juliana Gardênia Mel. Ela que começou a carreira aos 17 anos, entre amigos e atividades escolares. Com o passar do tempo, aperfeiçoou o seu conhecimento, ingressando em diversas bandas, entre elas Banda Mel com Açaí, Centauros, As Divas do Arrocha, Forrozão Esquema, Mulheres Perdidas, Forrozão Carapeba, Forró Brasil, dentre outras. No projeto, Gardênia Mel focou em tocar ritmos variados, atuando em bares, casas de show e festas particulares, como aniversários, casamentos. Por isso, ela está aqui para animar a nossa sexta-feira, nesse clima especial. Que bacana essa história, hein, Gardênia? Que maravilha, Jaqueline. Eu estou muito feliz de estar nessa tarde aqui com vocês, viu? E a galera de casa também. Nós que agradecemos você que está aí acompanhada do grande músico, né? Isso, Diego Luiz. Bem-vindo também, Diego. E fala um pouquinho, né? Que currículo recheado esse, Gardênia. Pois é, graças a Deus, né? Por onde eu passo, levando alegria, muita festa, porque eu sou a festa. E é isso aí, graças a Deus, só tenho a agradecer a Deus nessa trajetória maravilhosa, ainda rindo da história, né, menina? Você já teve alguma surpresa estragada assim, Gardênia? Lembra de alguma? Não, né? Você em dia é experiente. Mas essa foi demais. Mas essa foi demais, essa não foi? Demais, viu? Ô, Simvaldo, tu tá famoso, meu filho. Olha, querem estragar a festa, chama Simvaldo que ele vai. E Juliana? Ah, meu amor, mas ela hoje foi passada pra trás. Ela fez, não fui eu dessa vez. Ela foi. A alegria dela quando ela não estragou dessa vez, hein? Tanto salto disse, não fui eu dessa vez, não fui eu. Aqui a gente é especialista nisso, viu? Teve surpresa, não conta pra ninguém do Você em Dia que o negócio dá certo. Mas se contar, meu amor, antes a gente estraga. Ó, falando em festa, você toca muito em festa de aniversários, né? Isso, casamento, aniversário, em bares, em prefeituras, né? Shows de prefeituras. E fazendo aí a alegria da galera. Que maravilha, né? E aí você começou cedo, né? Logo aos 17 anos. Teve alguma influência? Não, na verdade, eu comecei em gincana de colégio, né? Aí me descobriram lá. Que legal! E disso aí eu sempre comecei, né, a cantar, tive as oportunidades das bandas, os convites das bandas, e aí eu fui evoluindo. E até hoje com o meu projeto, né? Sim, autoral. Maravilha. Olha aí, ela foi descoberta cantando na escola, né, na gincana. Eu cantei várias vezes, não fui descoberta. Não sei se eu fico alegre por ela ou triste por mim ou vice-versa. Eu não estou entendendo aqui. Você também, Lohan? Não, eu nunca cantei em gincana, não. Nunca cantou em gincana? Não, fiquei mais na parte das imitações mesmo. Foi, né? E deu certo. Até que deu certo. Estamos trabalhando. Estou me sentindo triste agora com essa informação. Deu certo lá, deu certo cá, não deu certo aqui. Mas cada um com sua missão. Mas você é um grande talento da TV Sergipana, Jaque. Muito obrigada. Mas, vamos lá. Não dá pra definir um estilo só, né? Você acaba tocando o que o povo pede, né, Gardênia? Isso. Repertório eclético, bem diverso. E, inclusive, eu monto os projetos de acordo com as trajetórias, os eventos. São João, eu trabalho muito forró das antigas. Maravilha. Agora chegando o verão, muito axé, então. E nos bares é rotatividade, né? Os shows também particulares, rotatividade são diversos ritmos, samba, pagode, o forró, e aí rola, o axé. Mistura tudo. Mistura tudo. Muito bom, né? Agora sim, sempre tem aquela, essa música tem que estar no repertório da Gardênia. Que música é essa? Fora autoral, vamos embora de Tão Sonhada. Por favor, então simbora. Nessa tarde maravilhosa aqui, juntinho com vocês. Diego Luiz no violão, vem com a Gardênia Mel, vem. Eu arrumei a casa, preparei o coração, esperando sua chegada tão sonhada. Vesti o melhor sorriso, espalhei pelo chão o perfume da rosa mais enfeitada, pra te colorir e te cobrir de bem-querer. Eu arrumei a casa, preparei o coração, esperando sua chegada tão sonhada. Vesti o melhor sorriso, espalhei pelo chão o perfume da rosa mais enfeitada,
pra te colorir e te cobrir de bem-querer. E tá faltando você pra ficar perfeito. Aprendi a amar assim do seu jeito. E tá faltando você pra ficar perfeito. Aprendi a amar assim do seu jeito. E aceito ser seu e viver esse amor. E aceito ser seu e viver esse amor. Oh, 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 oh. E tá faltando você pra ficar perfeito. Aprendi a amar assim do seu jeito. E tá faltando você pra ficar perfeito. Aprendi a amar assim do seu jeito. E aceito ser seu e viver esse amor. E aceito ser seu e viver esse amor. Oh, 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 oh. Que é isso, gente linda! Nossa, como canta, hein, Lohan? Espetacular o talento da Gardênia, hein? Maravilhosa é ela! Espetacular. Muito bom! Pois é, pra você que gostou, já já a gente vai acompanhar a Gardênia, porque tem música autoral e a gente vai falar dessa música, quero ouvir, tô super ansiosa e o público de casa também, tá? Então já prepara aí que já já eu volto, olha ela aí nos ensaios fotográficos, maravilhosa, adorei, viu? Linda! Já já, e agora a gente vem pra cá que tem